וההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים ומצד המשכת החיות אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך ומאיר בבחינת גילוי מההלם, שזה אחד מהטעמים שהשפעה והמשכת החיות מכונה בשם אור על דרך משל להחיות העולמות והברואים שבהם, שהעולמות העליונים מקבלים בבחינת גילוי קצת יותר מהתחתונים טרדוזינדו. Nós vemos e notamos diferenças na captação de espiritualidade e de divindade entre as criaturas dos diversos mundos e dimensões. De onde, então, é proveniente essa diferença? Se, em relação à essência de Deus, tudo e todos são iguais, idênticos diante dele. Então, ele nos explica, baseado na analogia que nós trouxemos, a diferença entre os mundos superiores e inferiores não consiste na presença da luz do âmago essencial em si. Em relação, como nós falamos, à essência de Deus, ela está presente por igual. E esse é o aspecto que Deus é onipresente, que ele está presente por igual em todos os lugares, por toda parte. Isso é em relação à sua essência, a essência de Deus, o âmago essencial divino. Onde surgem, como, em que aspecto, em que visão surgem as diferenças e variações? E sim, no fluxo de energia proveniente do abençoado infinito, no quanto o abençoado infinito faz a luz fluir e brilhar abertamente de seu estado anterior de ocultação. E há mais fluxo nos mundos superiores do que nos inferiores. Ele nos diz assim como essa subdivisão de atuação da alma no corpo, isso só ocorre quando a alma tem contato com o corpo, e mesmo assim, somente quando se deriva do âmago da essência da alma, aquele poder que estava incluso dentro dela, mas só de forma latente, que é um poder inferior, que se deriva dela, se desprende dela. Então ele vai se manifestar e se revelar primeiramente no órgão que é mais capacitado para contê-lo. No caso do corpo humano é o cérebro. Aqui no caso do mundo também se fala a essência de Deus está presente por toda parte, em tudo e todos por igual, de forma idêntica, e tudo e todos são iguais em relação a Deus. E ninguém pode captar divindade mais do que o outro. Não há nenhum pensamento, nenhuma captação que se aproxime à divindade mais do que o outro. Somente quando o reflexo da luz divina, derivado da essência de Deus, mas que não é a essência de Deus, é derivado da essência de Deus, mas não representa a essência propriamente dita. Somente quando esse reflexo, essa luz, se manifesta e se reveste no mundo ou nos mundos, cada um de acordo com a sua capacidade, não é? Então ela vai se manifestar em alguns de forma mais aberta, em outros de forma mais oculta. De novo, a diferença entre os mundos superiores e inferiores não consiste na presença da luz do âmago essencial em si, na essência tudo igual, e sim no fluxo de energia proveniente do abençoado infinito derivado dele, no quanto o abençoado infinito faz a luz fluir e brilhar abertamente do seu estado anterior de ocultação, porque como nós falamos, assim como na alma tudo isso estava contido dentro dela, mas só de forma latente, e no momento que ela se depara, se encontra com o corpo, aquilo que estava em estado latente se revela, vem à tona, se manifesta. Assim também, quando essa luz e energia divina se depara com os mundos, então se manifesta esse reflexo com suas especificações, com suas delineações, se moldando a característica e capacidade de cada mundo, de cada dimensão, de cada ser e criatura. E nesse caso, e somente aí, quando se trata do mero reflexo da luz divina, aí há mais fluxo nos mundos superiores do que nos inferiores. E ele nos diz... Também aqui ele nos traz por tabela שזה אחד מהטעמים שהשפעה והמשכת החיות מכונה בשם אור על דרך משל. Essa é uma das razões
pelas quais o fluxo e a distribuição de energia proveniente de Deus, como isso é chamado na Kabbalah, é denominada luz, Or Ein Sof, a luz divina infinita em sentido figurado. E nós já vamos ver por que que isso é denominado de luz, uma vez que essa energia derivada da essência divina que vem para os mundos, la hayota olamot veabruim shebahem, sheolamot elyonim mekablim bebchinat gilui ktzat yoter meatachtonim. Esse fluxo de luz, ele é chamado de luz, que é oriundo de Deus. Ou seja, quando nós falamos luz, não estamos nos referindo ao astro, mas à luz derivada dele. Mas é claro que no caso de Deus, os raios do sol podem estar num lugar onde o próprio sol não se encontra. No caso de Deus, isso não existe, não é? Porque ele é onipresente. Então é como se os raios do sol sempre estivessem dentro dele. Mas de qualquer modo, apenas aqui trazendo a título de analogia, então nós falamos, traçamos uma distinção entre o astro em si e a luz derivada dele, inclusive explicando por que na Kabbalah essa energia leva o nome de luz. Então ele nos diz, em relação à essência divina, vamos dizer, o próprio astro em si, tudo e todos são iguais, mas em relação àquilo que se desprende, que deriva de lá para energizar o mundo, o universo, isso é chamado de luz. Então ele diz aí, então, esse fluxo de luz oriundo de Deus energiza o mundo e as criaturas que nele se encontram. E dessa forma, em alguns lugares a luz brilha de forma mais intensa, em outros a luz ela tem que passar por vários véus e cortinas, e ela chega encoberta e oculta numa intensidade, num brilho menor. Os mundos superiores recebem um pouco mais de revelação do que os inferiores, né? Então, nesse caso, quando se refere à energia derivada da essência de Deus, o reflexo, a luz divina, por isso é chamado inclusive de luz, porque brilha de forma variável em todos os níveis e dimensões. Isso ocorre quando esse fluxo de energia divina se propaga pelos mundos, assim como a alma quando ela se encontra com o corpo. Então ele se condensa para se moldar a cada... assim como no caso da alma, a força energizante se condensa para se moldar a cada órgão de acordo com suas especificações e suas funções. Aqui também, essa energia espiritual divina, essa luz divina, assim chamada, ela é condensada e limitada de acordo com a capacidade espiritual de cada um dos mundos. Da mesma forma que nós descrevemos no exemplo, em relação à atuação da alma e o corpo. Portanto, ele nos diz, através desse tzimtzum, dessa condensação, desse encobrimento, é que ocorre esse revestimento da energia divina em cada um dos seres, criaturas, em cada uma das dimensões e universos. Portanto, não se assemelha a essa luz conforme como ela é na origem, quando ela está ainda revelada, não encoberta, quando a luz está explícita, em relação a quando ela foi encoberta, ocultada, condensada, etc. Por isso ele nos diz, nos mundos superiores há menos filtros, menos encobrimentos, cortinas, por isso a revelação, a luz lá é mais intensa. Mas de qualquer forma ele nos fala, בכל הברואים שבהם מקבלים כל אחד כפי כוחו ותכונתו שהתכונת ובחינת המשכה הפרטית אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך ומאיר לו. Nos fala que, na prática, todas as criaturas nesses mundos, elas acabam recebendo quantidades diferentes de luz, luz entre aspas, de energia divina, segundo suas capacidades e disposição, de maneira que há um fluxo individualizado da abençoada luz infinita que flui e brilha para cada recipiente, para cada criatura e ser, para cada mundo e dimensão, de forma tal que esteja perfeitamente adequado às capacidades e disposição do recipiente. Não? Exatamente como no exemplo da energia da alma, que é derivada da essência da alma e que vivifica cada órgão do corpo, não? Que acaba se revelando e se manifestando em cada um dos órgãos, mas de acordo com a sua capacidade, de acordo com sua função, etc.
והתחתונים אפילו הרוחניים אינם מקבלים בבחינת גילוי כל כך, רק בלבושים רבים אשר אין סוף ברוך הוא מלביש בהם החיות והאור, אשר ממשיך ומאיר להם לאחיותם. Nesse sistema, dessa forma e maneira ocorre que, contudo, os mundos inferiores, que nos mundos inferiores, mesmo os espirituais, o mundo de Asiá, o mundo da ação, mas é um mundo espiritual, ainda antes do mundo da ação físico-material que é o nosso. Então, nesse caso, nessa energia derivada da essência, que não representa a essência, nesse caso, que é condensada, limitada, a luz que é diminuída, nesse caso, os mundos inferiores, mesmo os espirituais, não recebem tanta revelação da luz, quando abençoado, o infinito lhes fornece energia e luz compatíveis para sustentá-los, uma vez que Deus só fornece a energia que é compatível, que eles podem conter, que podem captar. Então, essa quantidade de luz, essa revelação de luz, é inferior à dos mundos superiores. Então, ele o faz através de filtros colossais, ou seja, que Deus submete essa luz ao intenso tzimtzum, ao intenso encobrimento e ocultação, para que ela não ofusque, não cegue a gente, para que ela possa chegar até nós dentro da nossa capacidade, segundo a nossa compatibilidade. Então a luz que chega e brilha nos planos mais inferiores é uma luz condensada, é uma luz limitada que atravessou vários tzimtzumim.